Está a passagem aos primeiros centros, deixando já na frente da corrida Ricardo Santos, seguido do muito tempo de Sandy Martins. Santos para acelerar o novo campeão de Portugal de Carlos Santos. Seguido para a segunda posição, terceira posição, para a segunda posição para Sandy Martins, terceira posição para António Rodrigues dos Palmas Botafogo. Excelente prova do quarto. Isto foi mesmo para correr e para acabar a prova, como o ano passado não deu para correr, porque estava lesionado, então este ano queria mesmo só correr para ganhar, para ter um título. O meu primeiro objetivo lá é para acabar a minha primeira série e depois é para tentar fazer o recorde nacional e é só o que eu quero.